Estou aqui na rua Francisco de Assis, na Vila Bela, e aqui não temos nem asfalto e nem calçada, mas temos água, temos luz, temos esgoto e temos a prefeitura, entrou aqui pela iluminação pública. O fato é, esse vídeo está para os promotores e juízes do Ministério Público. Em toda a eleição, nobres promotores, sempre vem alguém faz aqui campanha, e há mais de 30 anos estamos aqui sem asfalto, sem calçada e com buracos na rua. O fato é, estamos aqui solicitando a Vossa Excelência que entre em contato com o prefeito para se sensibilizar e colocar aqui asfalto e calçada. Esse vídeo é um ofício à Vossa Excelência. E lembre-se, cidadão, vereador não faz obras. Em toda eleição ele aparece e engana você, porque ele vai embora e a rua fica desse jeito. Esse vídeo é um ofício ao Ministério Público e, lógico, ao prefeito. Eu sou prefeito.